Tira a máscara. Você já conversou comigo algum dia? Sim ou não? Não? Mas eu vou falar uma coisa para você. Olha como é que o mundo espiritual, eu revelo e ensino ao mesmo tempo. Cadê o pastores? Olha como, ó, antes de eu revelar para você, sabe que eu estou ensinando os vasos aqui se ligar? Porque tem um dia que eu entro no meu quarto, olha para mim. Tem dia que eu entro no meu quarto, eu fico assim, ó. Igual eu estou vendo o Titão, eu fico assim, ó. Deus, onde tu estás? E eu não sinto nada. Aí eu começo a provocar. Aí os vasos chegando. Aí eu começo a provocar. Aparece. Senhor, onde tu estás? Oh, Deus, tira de mim o que te atrapalha. Deus, eu só saio dali quando eu encontrar Deus. Tem gente que ora e fica, dobra o joelho e vai, Senhor, meu Deus, é meu pai, toma minha família, sentiu nada, dorme com sono, vai, quando não dorme, no meio da oração. Quem encontrar Deus, não é assim. Quem encontrar Deus, ora com raiva, mas raiva da tua carne. Onde tu estás? Eu quero te ver, Senhor. Onde tu estás, Senhor? O que o Senhor quer de mim? Eu ensino a todo momento sobre a profecia. Tudo que está em nossa volta, gente, tudo é conexão. Hoje Deus me usou para uma pessoa importante. Que eu, alguém falou assim, ora por alguém porque é de importante no país, não sei o que, que ninguém. Mas não falou nada. Eu não sei como é que é o rosto, o olho. Eu não sei, eu só sei que eu orei. Eu estava dentro do quarto, Deus começou a me tomar, Fabão. E eu comecei a olhar para tudo que tinha em cima da mesa e Deus foi falando. O caderno, a caneta. Tinha uma moeda, e dali era a conexão. Na hora que eu pedi para a pastora abraçar a Renata, vem cá, pastora. Eu olhei para aquela moça ali, e eu me lembrei uma pastora, que hoje é minha amiga, que me segue no Instagram. A gente se reencontrou. Eu era adolescente, quando eu fui no culto dela, e o nome da igreja dela na época, não é mais hoje esse nome, mas era na época Carruagem de Fogo. Lá em Cabo Frio. Aí eu falei, caramba, eu estou olhando para a mulher, eu fui do nada, em Cabo Frio, no tempo que eu era adolescente ainda, para me lembrar de uma pastora, que é a tua cara, tu é muito igual a ela, se fosse de família, falar que é irmã. Tu já conheceu alguém que tu olha e tu fala assim, cara, tu parece fulano? Quem já conheceu alguém? Isso é conexão, e você não sabe, conexão espiritual. Por quê? Porque a moça era pastora, ela tem chamado pastoral. Por isso, ela vai abraçar, porque isso aqui é uma confirmação para ela, porque ela sofre tanto perseguição, que tem hora que ela começa a fazer prova de Deus, para Deus confirmar o ministério dela. Aí Deus me faz lembrar uma pastora do meu passado, na minha adolescência, para confirmar o chamado pastoral dela. Sabe qual é o nome da pastora que morava em Cabo Frio, da igreja Carruagem de Fogo? Pastora Mary. Era o nome da pastora que estava lá em Cabo Frio, casada na época do pastor Marcelo, tocava violão, Carruagem de Fogo. Conexão. Tudo é conexão. Nada é por acaso. O carro quebra no lugar. Alguma coisa no lugar Deus quer te revelar. O ônibus quebra. Alguma coisa Deus quer fazer. Eu preciso estar atento. Tem alguém que eu estou apertando a mão. O Tony passou uma situação que quem podia ajudar ele, apertou a mão dele. Na época ele não conseguiu reconhecer. Depois que ele reconheceu, ele disse. A cara foi assim. Putz. Dei mole. Tem gente que eu aperto a mão que pode me livrar mais rápido da situação de prova. Deus está dizendo assim, ó. Fique ligado comigo em cada mão que tu apertar. Fica ligado comigo em cada pessoa que tu abraçar. Releva-as até os pequeninos. Tem muito grande disfarçado de pequenininho. E tem muito pequenininho disfarçado de grande. Tem gente que tu acha que nada no dinheiro, tem nada. Tem gente que tu fala, tem nada, tem tudo. Ô pastora, fica de pé, pastora. Por que você está chorando tanto assim? Meu nome é Mary. Seu nome é Mary? E por que Deus está mandando eu te chamar de pastora Mary? Hã? Por que Deus está mandando? Pequena.
as pessoas, eu ia no culto, as pessoas falavam que eu tinha um chamado de pastora. Desde pequena as pessoas iam no culto e falavam que você tinha um chamado de pastora? Ó, e tem mesmo, com fogo. Porque Deus usava ela na revelação muito forte. Ó. Essa pastora não veio para receber não, ela veio para guerrear. Deus só falou com ela hoje aqui porque ela dá para todo mundo vai sugar ela, leva foto para ela orar, bate na casa dela, todo mundo quer oração, ela não tem sossego. Quando ela quer descansar, tem alguém atrás dela, telefone ligando, não adianta trocar de número, o povo vem atrás, ninguém ajuda. É, tem gente que promete muita coisa e não faz nada, é Deus que alimenta ela, sustenta ela. Deus tem um mistério naquele bequinho, Deus tem um mistério lá no quintal, desde muito tempo. Desde muito tempo, quando tu abraçar ela, vem trazer unção para Renata, vem trazer para Mary, vem trazer unção para muita gente hoje aqui. Que coisa louca! Cada um no seu mover.